Fala pessoal, família Santos pra vocês, com mais um vídeo. Pessoal, passando aqui pra mostrar a vocês. Olha, cheguei nessa casa aqui. Em relação à jardinagem, tá mais uma casa abandonada, viu? Porque olha a altura do mato aqui. O pessoal tá cortando uma árvore ali. A altura do mato.
marimbondos ali, pessoal. Olha, marimbondos. Tá doido. Olha, você vê ali? A casa. Me atacou de novo, rapaz. Olha aqui, ó. Olha, tá enchendo já. Ai, meu Deus do céu. Eu tô sem sorte com marimbondos nesses tempos, viu? O marimbondo me atacou ali. Então, aqui é uma limpeza básica. Olha aí. Agora eu tô fazendo os montes, hein? Rastelando. Olha aí, ó. Rastelando pra só soprar. Lembrando, essa limpeza aqui é só uma limpeza básica. Não é uma limpeza 100% ainda, não. Porque a cliente... A pessoa que morava aqui, mudou. Eu vou ter que soprar isso aqui tudo. Esses montes aqui, vim tirar. A pessoa que morava aqui mudou e a dona da casa me contratou para fazer uma limpeza básica, cortar grama e retirar aí esses matos. Nem a podagem ela quis que fizesse. Eu ofereci a podagem de tudo, as árvores, para fazer tudo, até a máquina. Ela falou que não, que ela quer uma limpeza só básica mesmo, que ela quer manter todas as plantas, tá vendo? Então ela não quer, ela morava nessa casa e alugou. Olha aí, só limpeza básica. Lixo eu não vou tirar, não sou responsável, né? Então eu vou tirar só o mato mesmo. Mãe Santos tá aqui, ó. O pessoal tá cortando uma árvore ali. Bora lá então. Você que tá gostando do vídeo aí, deixa seu like aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí. Pra mais vídeos, né? Mais conteúdos como esse. Fortalecer aí o canal Família Santos também, beleza? Então, novidade pra vocês chegando aí. Logo, logo vou falar pra vocês no canal. Muita coisa bacana pra vocês, entendeu? Pra vocês do canal mesmo. Muita novidade, quadro novo no canal aí, deixando aí seu like,
se não é inscrito, se inscrevendo, para que a gente possa aí continuar tudo, conteúdo bacana aqui dos Estados Unidos. Beleza? Vamos lá então, porque acabar isso aí que eu tenho mais um trabalho para fazer. É isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Família Santos vai ficando por aqui. Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreve no canal aí pra mais vídeos como esse. Eu só tô esperando a mulher chegar aqui pra acertar com a gente, porque ela falou que tá chegando aqui entre 15 minutinhos. Então terminei antes do horário, gastei quase 2 horas e meia pra fazer esse trabalho. Então, a todos vocês aí, espero que tenham gostado do vídeo. Família Santos sempre, valeu!